E aí, galerinha que me acompanha na minha página 9 Construções Gerais, estamos finalizando a garga das lajotas. Já gargamos, já escorou. Nós estamos cobrindo os espaços que tá faltando. Os palitos do beiral de balanço estão todos colocados com os arranques já. Negativo que chama, né? Espalhando os fora, os dentro lá dentro. E depois eu corto e alinho ele todinho na posição beiral de 60. Estamos soltando as vigas de balanço que vai por cima. Essa aqui é a área grande, ó. Mano, 12, quarto, suíte. Ali outro quarto suíte. Aqui é os dois banheiros. Onde que ele tá ali é o outro, a outra suíte de visita. Aqui é o corredor. Aqui é a área gourmet. Grande, né? Ali é o peral. Também corto alinhado ali também, ó. Eu alinho ele com 60. Corto, eu prefiro assim. Aqui tem uns palitos que vem maior, eu corto tudo e faz caixaria. Aqui é o aumento da sala, eu faço viga tudo no alinhamento da sala. Por quê? Para não dar fissura entre a laje e a... Para não dar fissura entre a parede, que essa sala aqui, ó, e o pé direito dela vai ter 5 metros. 4,70, 5 metros. Aí ele precisa de uma viga ali para não dar aquela delatação a delatação entre a viga, entre a laje e a parede ali, ó. Ali vai um fechamento porque é uma parede espelho. Ali tem uma porta e aqui tem outra igual. Como a laje é grande, ela pode balançar e a viga não deixa fazer esse balanço. Ali, ó. Tá vendo? Ali vai uma viga que vai unir a casa de novo. Aquela porta é espelho com essa. Ela vai ficar por baixo lisa do oitão. Ali é a área. A área vai uma viga em Y de balanço. É isso aí, galera. Aqui vamos fazer um telhado em S, que é o beiral. O beiral da entrada. Vamos aqui em cima das paredes, dos palitos. Aqui uma garagem de 5. Acho que é 5x5, se eu não me engano. Aqui é a viga, ó, que eu faço o mesmo esquema. Aqui é uma viga em V, em Y. Não sei se dá pra vocês verem ela aí, ó. É uma viga de 4, 6, 8, 12 ferros. De meia e de 3/8. Aqui também, olha, é caída pra fora. É do mesmo que estão armando a serragem aqui. Nós mesmo que estamos soltando todo tipo de ferragem armada aqui na obra. Do nada. Isso aí. Eu acaba saindo mais barato pra gente e dar serviço pro pessoal, né? Se comprar armado, não vem do jeito que você quer, não vem amarrado do jeito que você quer e acaba vindo frouxo. Aí, galera, pessoal que me acompanha, continua me acompanhando, dá uma olhada na obra aí, tá postando mais vídeo. A próxima filmagem vai ser com terra amarrado e, se possível, concretando a laje. Valeu, galera, e até mais.